Maria, tô morrendo de fome, minha filha. Calma, já tô fazendo comida pra gente. Ó, vá pra lá, daqui a pouquinho tá pronto. Tá bom. Até que enfim. Pai querido, eu peço que nunca falte alimento nesse lar. Agradeço em nome de Jesus. Amém. João, meu amor, o que vamos fazer? Não tem mais nada dentro de casa. Eu não sei. Faz 3 meses que nós nos casamos. E não se acha um emprego nessa região. Preocupa não, amor. Deus proverá. Oh, meu Deus. Não me abandone.
Maria? Maria, vou ter que sair de casa. Vou viajar para bem longe, em busca de um emprego. Vou trabalhar para te dar uma vida melhor, meu amor. Meu amor, você vai para onde? E eu vou ficar só? Querida, para onde vou não sei. Você não vai ficar só. Confie em Deus. Ele estará com você. Quanto tempo, João, você vai ficar longe de mim? Não sei quanto tempo vou ficar longe. Eu só te peço uma coisa. Que me espere. Quando estiver longe, que seja fiel a mim. Que eu serei fiel a você. Querido, sua morte me separará de você. E confie, serei fiel a você toda a minha vida. Falta, João. Por favor, não demore. Te levarei dentro do meu coração. Eu te amo. Eu também te amo. Te amo. Deve haver um lugar bem melhor pra nós. Com outro céu, outra terra, outro mar. Sei que está bem distante dos meus olhos,
mas está tão perto, eu bem sei, do meu coração. Eu já posso avistar com emoção, o lugar que Deus preparou pra mim. Sei que posso ali viver feliz. Vou seguindo o caminho rumo ao novo lar. Eu seguirei nesse caminho, caminhando em busca de um novo lar. Quero viver sem sofrer e sem chorar no novo lar. A caminhada é tão espinhosa, me sinto fraco, penso então em desistir. Solitário eu me encontro nessa estrada, procurando encontrar a paz em algum lugar. Eu me sinto tão cansado e abatido, mas a estrada é longa, é demais. E o sol tão quente queima o meu corpo. E o que me faz a prosseguir, estar no novo lar. Eu seguirei neste caminho, caminhando em busca de um novo lar. Quero viver sem sofrer e sem chorar no novo lar. Não posso mais andar entre espinhos, preciso de um lugar. Quero descansar, eu seguirei neste caminho, caminhando em busca de um novo lar. Quero viver sem sofrer e sem chorar. Moço, me arruma um copo d'água? Copo de água?
Você não conhece alguém que está precisando de ajudante para trabalhar de alguma coisa? Eu faço tudo. Trabalhar em roça, qualquer coisa. Emprego por aqui, moço? Sei não. Tá bom, obrigado. Até logo. Oh, meu Deus, não me desampare. Eu preciso de ti. Quanto tempo, João? Você vai ficar longe de mim? Não sei quanto tempo vou ficar longe. Eu só te peço uma coisa. Que me espere. Querido. Sua morte me separará de você. Me confie. Serei fiel a você. Toda a minha vida. Estou precisando de alguém para trabalhar na minha fazenda. Quer trabalhar comigo? É tudo o que eu preciso. Filho, se considere empregado. Você chegou na fazenda pedacinho do céu. Você é casado? Tenho 3 meses e 2 semanas que me casei. Você tem pouco tempo de casado, não é? Veja bem, meu nome é Miguel. Não sou do tipo de patrão que explora funcionário. Vou lhe pagar um salário justo e merecido. Você tem alguma recomendação a fazer? Senhor Miguel, eu queria fazer um acordo com o senhor. Se o senhor permitir, claro. Pode falar, João. Fique à vontade. Veja só, senhor Miguel. Eu gostaria que o senhor me deixasse trabalhar o tempo suficiente para juntar dinheiro para dar uma vida melhor para minha esposa. Gostaria que o senhor guardasse o salário do tempo que eu ficar aqui. E quando eu achar que devo ir, o senhor me entrega todo o meu dinheiro e eu voltarei para minha casa. Tudo bem, senhor Miguel? Tudo bem, João. Como você quiser. Bem, João, esse aqui é seu quarto. Fique à vontade, tá? Dentro do meu coração. Eu te amo. Eu também te amo. Thank you.
falta, João. Por favor, não demore. Te levarei dentro do meu coração. Eu te amo. Eu também te amo. Te amo. João. João, vou uma viagem, tratar de negócio, não sei quando volto. Fique por conta da fazenda, resolva tudo, da forma que você achar melhor. Tá em suas mãos, João. Confio em você. Farei o possível, seu Miguel, para não lhe decepcionar. Confio em você, João. Até mais. Não há um Deus igual a ti, Cristo. Maravilhoso Deus tu és, Pai. Foi teu amor que nos trouxe aqui. Não há maior. O meu viver em ti, se desprezar meu próprio eu, farei morada em ti, ó meu Senhor, tu és meu protetor. Se for ao vasto mar, ali estarás. Se nuvens alcançar, ali me vês. Se não quiser voltar ao mar, se... Oi, João, tudo bem? Tudo bem. João, você é muito tímido.
O que é que você tem? Você tem namorada? Eu sou casado. Casado? Aonde fica sua esposa que eu nunca vi? Ela mora num lugar bem longe daqui. E você vê ela sempre? Pra te falar a verdade, faz mais de 10 anos que eu não vejo ela. 10 anos? E você acha que ela ainda tá lhe esperando? Não tenho dúvida. Tenho certeza disso. Ela deve ser muito bonita, não é, João? Ah, sim. Ela é linda. Eu amo ela. Dá pra se perceber. Que pena. Marta, não me leve a mal. Eu tô muito cansado. Eu vou entrar pra casa e vou dormir um pouco. Eu só te peço uma coisa. Que me espere, Quando estiver longe, que seja fiel a mim. Que eu serei fiel a você. Querido, sua morte me separará de você. E confie, serei fiel a você toda a minha vida. É, 6 meses se passaram. Meu patrão não voltou ainda? Ai! Ai, ai! Ai! Senhor, meu Deus, não me deixe só. Não se preocupe, meu filho. Você vai ficar bom. Eu vou cuidar de você. Olá, João. Você se recuperou rápido, rapaz. É, realmente, graças a Deus, seu Miguel. E ao senhor também, né? Já tô pronto para outra. Eu quero lhe agradecer muito por tudo que o senhor fez por mim, seu Miguel. Esse é meu dever, meu filho. Vamos ao campo? Vamos.
Já estava com muita saudade, seu Miguel. Vamos trabalhar. Chegou cedo, seu Miguel? É, João. Cheguei. Seu Miguel, se possível, queria ter uma conversa com o senhor. Pois não, João. Sente. Obrigado. Fique à vontade. Sei que o senhor lembra que há 20 anos atrás a gente fez um trato. Eu ia trabalhar aqui na sua fazenda e não ia receber nada. E quando eu estivesse pronto que pudesse voltar para minha terra, a gente fazia as contas e eu voltava. Hoje estou pronto. Se possível, quero fazer as contas com o senhor e voltar para dar uma vida digna à minha família. Tudo bem, meu filho. Afinal, fiz um compromisso com você e vou cumprir. Só que antes, eu gostaria de lhe fazer uma proposta. Pois não, senhor Miguel. Qual é a sua proposta? Bem, a minha proposta é que eu tenho 3 conselhos para te dar. Se eu te der os conselhos, eu não te dou o dinheiro. Se eu te der o dinheiro, eu não dou os conselhos. Olha, João, você tem o dia inteiro para pensar. Amanhã você me dá a resposta. Bem, João, só não pode se arrepender. Meu Deus, que conselhos são esses? O que meu patrão quer de mim? Pai querido, me ajude a tomar a decisão correta. Quanto tempo estou longe de casa. E agora, Senhor, ter que voltar sem dinheiro no bolso? Eu não posso. Me ajude, Senhor. Amém. Se eu te der os conselhos, eu não te dou o dinheiro. Se eu te der o dinheiro, eu não dou os conselhos. Bem, João, só não pode se arrepender.
Maria, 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 vou ter que sair de casa. Vou viajar para bem longe, em busca de um emprego. Vou trabalhar para te dar uma vida melhor, meu amor. Meu amor, você vai para onde? E eu vou ficar só? Querida, para onde vou, não sei. É, 20 anos de trabalho duro para dar uma vida melhor para minha esposa. Meu patrão, que tem sido uma pessoa tão boa, sempre quis o melhor para mim. Mas por que uma proposta dessa? Seu Miguel, já tomei minha decisão. Sim, João. Qual foi sua decisão? Eu quero os três conselhos. Lembre, João. Se eu lhe der os três conselhos, eu não lhe dou o dinheiro. Eu quero os três conselhos. Tudo bem, João. Sente um pouco. Bem, João. Este é o primeiro conselho. Preste atenção. Nunca tome atalhos. Caminhos mais curtos e desconhecidos pode lhe custar a vida. Segundo conselho, preste atenção. Nunca seja curioso para aquilo que é mal, pois a curiosidade para o mal é fatal. Terceiro conselho, João, fique atento. Nunca tome decisões em momentos de ódio ou de dor, pois você pode se arrepender e ser tarde demais. Entendido, João? Me espere um pouco que eu tenho algo para você. Aqui está, João. Esses dois pães você vai comer no seu caminho na viagem. Esse aqui você vai comer quando chegar na sua casa com a sua esposa. Tá certo? Entendi, seu Miguel. Vou sentir muito sua falta, seu Miguel. Obrigado por tudo. Eu também lhe agradeço muito, João. E desejo muitas felicidades ao lado da sua esposa. Thank you.
Boa tarde, moço. O senhor pode me dar informação? Diga, moço. Você sabe se tem um lugarzinho perto aqui, uma pensão, pra eu passar a noite? Tô muito cansado e vindo muito longe. Rapaz, sei não. Mas você vai pra onde mesmo? Eu vou pra região da Boa Esperança. Ih, moço, tá longe, viu? O senhor tem mais de 15 dias de viagem aí. Mas tem um atalhozinho ali pro senhor pegar. O senhor vai quebrar uns 10 dias de viagem aí. Dá pro senhor chegar na região lá da Boa Esperança bem mais rápido. Atalho. E onde é que fica esse atalho, moço? Ah, fácil, moço. Pode seguir aqui direto, a primeira esquerda, pode pegar. E esse atalho aí não tem errada, não, moço? Tem não, moço. Pode seguir aí direto, que o senhor vai sair na região da Boa Esperança. Tá bom, moço. Muito obrigado. Deus lhe pague. Deus lhe dê uma boa viagem. Vocês querem ir pra onde? É, aqui que é o atalho. Este é o primeiro conselho. Preste atenção. Nunca tome atalhos. Caminhos mais curtos e desconhecidos pode lhe custar a vida. Amigo, tem um atalho ali atrás. Você sabe dizer se é esse que vai para a região da Boa Esperança? É, moço. Por esse atalho, é bem mais perto. Só tem um problema. Nesse atalho, bandidos estão matando para roubar. Então eu aconselho o senhor por aqui. É um pouco mais longe, mas tem mais segurança. É, meu patrão, homem de Deus. Ele tinha razão. Obrigado, meu patrão.
Esse pão tem 15 dias. Parece que foi feito hoje. Boa tarde, moço. Que deseja? Eu preciso de um lugar para repousar à noite. Tem algum lugar aí para mim? Tenho, sim. Entre, sente aqui um pouquinho que eu vou arrumar um quarto para você. Moço, o seu quarto está pronto. Aqui está o banheiro. Aproveite e tome um banho, que você está muito cansado. Fique à vontade, a casa é sua. Obrigado, dona. Segundo conselho, preste atenção. Nunca seja curioso para aquilo que é mal, pois a curiosidade para o mal é fatal. Dona Joana? Dona Joana, quanto eu lhe devo? É um conto de réis, moço. Moço, o senhor ouviu uns gritos ontem à noite? Ouvi sim, minha senhora. E o senhor não ficou curioso, assustado, não? Realmente eu fiquei muito curioso. Eu ia sair pra ver, mas de repente eu pensei, vou dormir de novo. Aí peguei no sono, não vi mais nada. Moço, você é o primeiro a sair vivo daqui. Eu tenho um filho louco. Quando ele dá esses ataques de loucura, dá essas crises, ele grita a noite toda. O hóspede sai pra ver o que é. Ele mata e enterra no quintal. Graças a Deus e a meu patrão. Dona Joana, tô indo. Muito obrigado. Até logo. Vai com Deus, meu filho. Hehehehe.
Minha casinha. Eu não acredito no que estou vendo. Maria com outro? Faz mais de 10 anos que eu não vejo ela. 10 anos? E você acha que ela ainda está lhe esperando? Não tenho dúvida. Tenho certeza disso. Traidora. Vou matar os dois agora. Vou matar os dois. Presta atenção. Presta atenção. Terceiro conselho, fique atento. Nunca tome decisões em momentos de ódio ou de dor, pois você pode se arrepender e ser tarde demais. Entendido, João? Meu Deus, por que eu tenho que passar por essa provação? Droga! Por que, Maria? Por que você fez isso comigo? Bem que Marta me avisou. Em sua vida não há motivos pra viver. Traidora. Caem lágrimas sempre em tua face. Ele não
E agora? O que eu vou fazer da minha vida? Essa é sua decisão, amigo. Ninguém pode interferir. Abra o seu coração. Deixe Cristo habitar. Eu não vou matar Maria, nem o amante dela. Eu vou voltar para o meu patrão, de onde jamais eu deveria ter saído. Mas antes eu vou dizer a Maria que eu fui fiel a ela e ela não foi fiel a mim. Eu vou lá. Você ainda me pergunta, sua traidora? Me traindo o tempo todo? Eu te traindo? Eu nunca te traí, meu amor. Não minta. Eu vi ontem você com o cara aqui. João, você passou 20 anos fora de... E o que é que tem esses 20 anos? Calma, João. Esses 20 anos eu fui fiar você. João, e você é seu filho. Esse cara? É seu filho. É seu filho, João. Para, se acalma, João. Meu filho? É seu filho, João. Quando você foi embora, você me deixou grávida e eu não sabia. Ô, Maria, me perdoa, meu amor. Ô, João. João. Você voltou, João. Vem, João, vem conhecer teu filho, vem. O sonho dele era te conhecer, era conhecer o pai dele. Vem, João, vem. Vem, amor. Pedro! Meu filho, Pedro, meu filho. Esse é seu pai. Seu pai voltou. O senhor é meu pai. Meu filho. Pai. Meu filho. Eu voltei, meu filho.
Eu voltei. Quantas noites eu passei claro, meu pai, imaginando esse momento. E ao mesmo tempo, uma angústia por não saber se o senhor estava vivo, por não ter certeza que o senhor estava vivo. Ah, ah, pai! Ô, João, a gente te esperou noite e dia. Esse é o momento mais feliz da minha vida. Oh, meu Deus, obrigado por escutar as minhas orações. 20 anos esperando por esse momento. Isso que eu te contei foi todo o sofrimento que eu passei com tua mãe. Por isso eu saí daqui para arrumar um emprego, para dar uma vida melhor para ela. E tudo que eu consegui está aqui. Hã? Um pão, meu pai. Sim, filho, um pão. É tudo que eu tenho. Meu patrão me aconselhou que eu comesse com minha esposa. Mas você faz parte da minha família. E quero que coma com a gente também. Mas o que é isso? Dinheiro, meu pai. Mas que dinheiro é esse, João? É dinheiro. Onde você achou tanto dinheiro? Meu salário tá todo aqui. Meu patrão. Meu patrão, um anjo de Deus. Oh, pai, você veio na hora certa. Meu salário tá todo aqui. É dinheiro. Sou um homem rico. Estamos ricos, meu filho. Esse é meu salário. Meu patrão, homem de Deus, meu filho. Esse é meu salário. Tudo aqui. Muitas vezes achamos que o atalho queima etapas e nos faz chegar mais rápido, o que nem sempre é verdade. Muitas vezes somos curiosos, queremos saber das coisas que nem ao menos nos diz respeito e nada de bom nos acrescentará. Outras vezes agimos por impulsos na hora da raiva e fatalmente nos arrependemos depois. Espero que você, assim como eu, não esqueça desses três conselhos. E não esqueça também de confiar em Deus, mesmo que a vida muitas vezes já tenha lhe dado motivo para desconfiar.